Oke, ini kawan saya, nama dia Wesley Willis. Vertical Group, Abu, meu amigo. Chefe. Nah, ini dekat main gym ni. Eh, tunjuk sikit. Eh, masa masuk. Wow. Mais. Oke, ini kawan saya nih, Abu, tengok. Campeão queda de braço. Tengok. Oh, tangan dia. Oke, show show. Nee. Oh, quadra. Mais. Lá, no vídeo. Tudo. Ok. Oh! Tudo. Por favor. Oh. Ok, sekarang saya mau lawan tangan dengan ya. Tengok siapa kuat, ok? Cinco minutos, cinco. Pô, deixa o cara ganhar, pô. Vai. Você ganhou, você. Devagar. Ok. Ini kawan saya, ini hari dia turun ke darat. Tengok rambut dia. Cantik lah rambut dia, tengok macam Will Smith. Ok, valeu, ciao. Hola, Manuel. Ini kawan saya, nama dia Saulo, fala Saulo. Fala, Abum. Ok, você gostou praia? Muito, moro na beira da praia. Você bebe muito cerveja? Cerveja, vodka, vinho. Oh, muito bom. Tudo que é álcool. Que perinha? Álcool. É. Você clube futebol? Muito, camisa 10. 10 e faixa. Não, Flamengo? Flamengo, pô. Flamengo. Campeão. Campeão? Campeão mundial. É, você gosta de mulher? Muito. Ok, valeu. Valeu. Boa noite. Olá, amigo. Seu nome? Leonardo. Você gostou de praia? Gostei. Você bebe? Muito bebe? Cerveja. Pouquinho só, socialmente. Futebol clube? Sim. Botafogo. Botafogo? Botafogo. Oh, botafoguense. Bom. Você gostou de mulher? Oh, muita coisa. Ok, valeu. Valeu. Boa noite. Hola, boa noite. Ini kawan saya, nama dia Clive. Dia baru naik pelantar semalam. Tengok, handsome tak muka dia? Macam pemain bola sepak Brazil. Hola, Clive. Fala, galera. Beleza? Tô aqui com o Abu. Ok. Você gostou Flamengo, clube? Flamengo? Não, Flamengo tem que tomar surra. Só você? Nossa, não. Flamenguista. Não? Bahia? Hã? Bahia? Vascaíno? É. Ah, muito bom. Você gostou praia? Praia? Praia é bom. Você gostou mulher? Eu sou casado a você. Quer me comprometer? Você bebe muito ou não? Não bebo. Eu... Deus. Eu sou servo de Deus. Muito bom. Servo de Deus. Beleza. Boa noite. Valeu, Abumbi. Olá, boa noite. Ini kawan saya ni, dia baru naik pelantar ini. Nama dia Andre. Andre, fala Andre. E aí, tudo bom? André tá falando aqui na MV29. Okay. Beleza? Você gostou praia? Gosto praia. Pego muito jacaré em praia. Mulher? Gosto de mulher. Até minha lá em casa só. Clube de futebol? Oi? Futebol clube. Também, Fluminense. Fluminense? Fluminense. Não Flamengo, né? Não. Ah, Flamengo ruim? Muito ruim. Flamengo muito ruim. Muito ruim. Muito bandidos, não? Melhor Fluminense. Melhor Fluminense. Ok, valeu. E kawan saya, dia baru naik hari ini. Naik pelantar ini. Fala. Eu não entendi, foi nada que você disse. Não entendi nada? Nada. Você nome? William. Você gostou do clube Flamengo? Flamengo, né? Melhor do Brasil. Melhor do mundo até por enquanto, né? Oh, muito bom. Melhor você gostou praia?
Pô, praia é bom demais, né? Gostou, mulher? Oxi! Você gosta de cerveja? Cerveja, é isso? Cerveja é bom? Bom, muito bom. Valeu! Valeu!